Bem, Oi, amores. Hoje vai chover. Bolinha do balde já tá aqui preparado. E minha prima Lari, que ela tá gravando, ela vai fazer chover. Lari, daqui. Aqui, oi, com minha gente, prima tudo Lari. bem? Vai, eu vou fazer chover bolinha. Ó, vamos lá que vai chover bolinha. 1, 2, 3 e...